A tua semana pode parecer sempre igual. Até que chega aquela hora do dia em que qualquer coisa pode acontecer. This ain't a test, this is the real thing. Às 21h30, de segunda à sexta, espera o inesperado. I'm just so excited. Last chance. What do they want? I won't let go! Canal Hollywood, o cinema em casa.